Nossa, ouvi um barulho estranho em casa da minha irmã. Deixa eu lá ver o que foi. Lasqueira. O que será que é? Eu vi um barulho na casa da minha irmã, na casa da minha irmã. O que será que é? Nossa, mas tá acontecendo uma coisa errada aqui. De onde que vem esse barulho? Acho que vem da geladeira. Deixa eu ver o que é. Ué? Não tem nada aqui, tá normal. Ah, não. Tem um barulho estranho aqui nesse daqui. Ai, barulho. Tá se batendo. Calma, filha, vou tirar daí. Calma aí. Gostezinho.